Foda-se, mano. Alves, controla o pai. Chama o pai. Isso. Então. Vou foder o sensor de arte. Ah, tá lá dentro. Tá lá dentro, tava a disparar. Ia puto rocket! O que é que fez a merda? Ali! Tá lá ao fundo e tá a sor! Faltou um! Não, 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 não deixa finalizar! Bom! Tem jogado, tem jogado!